Hold on, hold on.
retórico da arepa. Hoje eu penso que serás pesado nas apresentações. Somos da sociedade. Não, não somos nada. Ai, olha, então estou cansadinha. Eu já desde o dia 24 de abril tendo nesta dança, estou toda queimadinha. Somos do Conselho de Penavente, do Distrito de Santarém. Somos nós, como vocês sabem. Hoje não é preciso muitas apresentações. Entramos com o nosso Penavente em festa e vamos continuar com o nosso fadinho feio. Yeah.
tempo, porque também chegamos a Samora Correia de madrugada, eram 5 da manhã, e não vamos esticar muito para que também o próximo grupo também dance. Vamos continuar e dançamos para todos vocês dois passos do Soraya. Não estivéssemos nós em Pleno Calvário, não estivéssemos nós num espaço de Campinhos. Vou dedicar a todos os campinhos que se encontram aqui presentes, vou dedicar a toda aquela gente, à campinagem que se dedica às meninas do campo. Para eles, o fado do Campinho. Ora, aí está, olha, as cadeias deram logo sinal. Ah, grande cadeia. Assim é que é. Já estou com o outro, gosto de ir, pá, gosto de ir, merda. Y'all, baby, I'm a
Estaremos ao vosso dispor. O mal quer do campo.
O nosso obrigado então, Rancho Folclórico da Arepa, Porto Alto. Thank you.